Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje estudaremos no livro de Natureza e Sociedade. Teremos 2 assuntos. No primeiro assunto, estudaremos a escola. No segundo, estudaremos material escolar. Estudaremos da página 22 até a página 25. Vamos fazer a nossa oração do Pai Nosso? Musicalizando Kids. Pai nosso que está no céu, santificado seja teu nome, venha a nós teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia, dai hoje. Perdoe nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Já fizemos a oração do Pai Nosso. Esse é um dos momentos que tia Shirley mais tem saudade. 1, 2, 3. A nossa aula vai agora começar. Ao nosso Pai pedimos que nos venha abençoar. Amém. Vamos começar? Que música linda, crianças! Que bom! Agora vamos dar início aos assuntos do livro, página 22. Vamos lá. A escola. É na escola que aprendemos e que fazemos amigos. Aqui tem uma linda música também. Você vai estar cantando e aprendendo essa musiquinha com o papai e com a mamãe. Depois, pinte bem bonito a frase abaixo. Toda criança tem direito
a escola. Depois, desenhe e pinte a escola em que você estuda. Página 23. Faça um passeio pela escola com a sua professora e seus colegas. Depois, marque um X nos lugares que você visitou. Criança, que pena que nesse momento a gente não pode fazer essa atividade, mas eu sei que vocês têm guardado no coração de vocês cada pedacinho da escola, tá certo? Então, vocês vão marcar um X. Sala de informática, cantina, parquinho, diretoria, sala de aula e biblioteca. Vamos para a próxima página. Página 24. Como é a sua escola? Com a ajuda de um adulto, marque um X nos itens que respondem a essa pergunta. Primeiro, grande, nova, suja, pequena, antiga e limpa. Depois, complete os espaços com as vogais adequadas e descubra a palavra. Vocês vão ter que descobrir que palavrinha é essa que está precisando colocar aí as vogais no espaço vazios. Depois, com a ajuda de um adulto, responda as perguntas abaixo. Qual o nome da sua escola? Qual o nome da sua professora? Qual o nome do seu melhor amigo ou amiga? Página 25. Vocês agora, crianças, vão iniciar outro assunto, que é o material escolar. Observe os desenhos e complete com as letras que faltam o nome dos materiais escolar. Aí vocês têm várias imagens e tem as palavrinhas e vocês vão completar as vogais aí, certo? Depois, agora, desenhe e pinte os materiais que você usa, mas não estão representados nos desenhos acima. Crianças, façam atividade juntamente com o papai e com a mamãe. Tchau!